Olá a todos, mais um DNA Responde 06. Gostaria de já comunicar que eu vou fazer uma explanação sobre o dom de línguas, o que é exatamente. Eu vou fazer um acréscimo aqui no final, então fiquem até o final desse vídeo. Possivelmente terá uma informação que vocês nunca ouviram a respeito disso. E a questão também do batismo de fogo. Existem mistérios em relação a esses dois temas aqui. E no final, eu vou colocar aqui um vídeo mostrando exatamente o que foi o dia de Pentecostes narrado em Atos 2. Então vamos de leitura bíblica, começando então com Atos 2, o dia de Pentecostes, do versículo 1 ao 12. E cumprindo-se o dia de Pentecostes, estavam todos concordemente no mesmo lugar. E de repente veio do céu um som, como de um vento veemente e impetuoso, e encheu toda a casa em que estavam assentados. E foram vistas por eles línguas repartidas, como que de fogo, as quais pousaram sobre cada um deles. E todos foram cheios do Espírito Santo e começaram a falar noutras línguas, conforme o Espírito Santo lhes concedia que falassem. E em Jerusalém estavam habitando judeus, homens religiosos, de todas as nações que estavam debaixo do céu. E, quando aquele som ocorreu, ajuntou-se uma multidão, e estava confusa, porque cada um os ouvia falar na sua própria língua. E todos pasmavam e se maravilhavam, dizendo uns aos outros: Pois que, não são galileus todos esses homens que estão falando? Como, pois, os ouvimos, cada um na nossa própria língua? Em que somos nascidos? Partos e Medos, Elamitas, e os que habitam na Mesopotâmia, Judéia, Capadócia, Ponto e Ásia, e Frígia e Panfília, Egito e partes da Líbia, junto a Cirene, e forasteiros romanos, tanto judeus como prosélitos, cretenses e árabes, todos nós temos ouvido em nossas próprias línguas falar das grandezas de Deus. E todos se maravilhavam e estavam suspensos, dizendo uns para os outros: Que quer isto dizer? Essa é uma leitura. A outra leitura, Paulo relatando em 1 Coríntios, no capítulo 14, que vai ser do verso do 1 ao 33 e também o verso 39. Segui o amor e procurai com zelo os dons espirituais, mas principalmente o de profetizar, porque o que fala em língua desconhecida não fala aos homens, senão a Deus, porque ninguém o entende. Em espírito fala mistérios, mas o que profetiza fala aos homens, para edificação, exortação e consolação. O que fala em língua desconhecida edifica-se a si mesmo, mas o que profetiza edifica a igreja. E eu quero que todos vós faleis em línguas, mas muito mais que profetizeis, porque o que profetiza é maior do que o que fala em línguas. A não ser que também interprete para que a igreja receba edificação. E agora, irmãos, se eu for ter convosco, falando em línguas, que vos aproveitaria, se não vos falasse, ou por meio da revelação, ou da ciência, ou da profecia, ou da doutrina? Da mesma sorte, se as coisas inanimadas que fazem som, seja flauta, seja cítara, não formarem sons distintos, como se conhecerá o que se toca com a flauta ou com a cítara? Porque se a trombeta der sonido incerto, quem se preparar para a batalha? Assim também vós, se com a língua não pronunciardes palavras bem inteligíveis, como se entenderá o que se diz? Porque estareis como se falando ao ar. Há, por exemplo, tanta espécie de vozes no mundo, e nenhuma delas é sem significação. Mas se eu ignorar o sentido da voz, serei bárbaro para aquele a quem falo, e o que fala será bárbaro para mim. Assim também vós, como desejais dons espirituais, procurai abundar neles para edificação da igreja. Por isso, o que fala em língua desconhecida, ore para que a possa interpretar. Porque, se eu orar em língua desconhecida, o meu espírito ora bem, mas o meu entendimento fica sem fruto. Que farei, pois? Orarei com espírito, mas também orarei com entendimento. Cantarei com espírito, mas também cantarei com entendimento. De outra maneira, se tu bendizesses com o Espírito, como dirá o que ocupa o lugar de indulto, o Amém, sobre a tua ação de graças, visto que não sabe o que dizes? Porque realmente tu dás bens às graças,
mas o outro não é edificado? Dou graças ao meu Deus, porque falo mais línguas do que vós todos. Todavia, eu antes quero falar, na igreja, cinco palavras na minha própria inteligência, para que eu possa também instruir os outros, do que 10.000 palavras em língua desconhecida. Irmãos, não sejais meninos no entendimento, mas sede meninos na malícia e adultos no entendimento. Está escrito na lei, por gente de outras línguas e por outros lábios, falarei a este povo, e ainda assim não me ouvirão, diz o Senhor. De sorte que as línguas são um sinal, não para os fiéis, mas para os infiéis. E a profecia não é sinal para os infiéis, mas para os fiéis. Se, pois, toda a igreja se congregar num lugar, e todos falarem em línguas, e entrarem doutos ou infiéis, não dirão porventura que estais loucos? Mas se todos profetizarem, e algum indouto ou infiel entrar, de todos é convencido, de todos é julgado. E, portanto, os segredos do seu coração ficam manifestos, e assim, lançando-se sobre o seu rosto, adorará a Deus, publicando que Deus está verdadeiramente entre vós. Que fareis, pois, irmãos? Quando vos ajuntais, cada um de vós tem salmo, tem doutrina, tem revelação, tem língua, tem interpretação, faça-se tudo para a edificação. E se alguém falar em língua desconhecida, faça-se, pois, isso por dois, ou quando muito três, e por sua vez, e haja intérprete. Mas se não houver intérprete, esteja calado na igreja, e fale consigo mesmo e com Deus, e falem dois ou três profetas, e os outros julguem. Mas se há outro que estiver assentado, for revelada alguma coisa, cale-se o primeiro, porque todos podereis profetizar uns depois dos outros, para que todos aprendam e todos sejam consolados. E os espíritos dos profetas estão sujeitos aos profetas, porque Deus não é Deus de confusão, senão de paz, como em todas as igrejas dos santos. Verso 39. Portanto, irmãos, procurai com zelo profetizar, e não proibais falar línguas. Agora vamos para a decodificação. O texto de Atos capítulo 2, dia de Pentecostes, claramente está falando de línguas como idiomas. Foi citado nesse texto 16 nações, tanto da África como da Europa e também da Ásia. Então todos os 120 discípulos que estavam ali reunidos eram pobres no entendimento até mesmo da sua língua materna, da sua língua original, que era na época o aramaico, onde as lideranças religiosas falavam estas o hebraico. Mas nos discípulos não havia erudição. Eles até podiam entender um pouco mais de grego, que era uma espécie de um inglês da época, e tinham que se virar para o relacionamento institucional e comercial dos conquistadores romanos que falavam latim. Porém, é extremamente improvável que dentro daquele grupo, naquele local, eles dominassem ali entre eles 16 línguas. Então, o que é esse dom de línguas aqui no dia de Pentecostes? É um dom sobrenatural de falar em outro idioma sem tê-lo aprendido. Após o agir do Espírito, os apóstolos pararam de falar nesses idiomas. A Escritura não mostra que, posteriormente a essa data, eles continuaram a falar esses idiomas. Mas houve uma necessidade naquele dia, naquele contexto, para aquela ocasião. Agora, como pode ter se dado esse milagre? Há duas formas de entendimento. A primeira, receberam pelo Espírito Santo, e quem os ouvia está no ouvido. Então, entendiam e reconheciam claramente sua língua natal. A segunda forma de entender, que é aquilo que, na minha visão, encaixa melhor, e eu explicarei mais adiante aqui nesse vídeo o porquê, é o ponto número 2. Os discípulos falando conscientemente, dentro do seu entendimento, e no falar, a mente deles ali foi aberta e eles falaram os idiomas. Ou seja, tanto do ponto inicial do comunicador, aquele que enviou a mensagem, quanto daquele que recebeu a mensagem, o ouvinte, a mensagem ali, ela já na fonte, na origem, já saiu em outro idioma. Então ali o milagre ocorreu. Agora, o texto de Coríntios 14, e depois a gente vai voltar um pouquinho também, em 1 Coríntios capítulo 13, aqui está falando tanto manifestações de línguas em espírito, quanto também em relação a idiomas. Paulo está falando as duas questões.
Então, muito se tem debatido entre os irmãos pentecostais, neopentecostais, com aqueles que seguem a linha tradicional, sobre essa questão dos dons. Os pentecostais e neopentecostais, com uma visão somente na direção em relação a batismo de fogo, em relação a línguas angelicais, e os irmãos tradicionais na visão de idiomas. Qual dos dois estão certos? Vou só fazer uma pergunta aqui. Vou deixar no ar, posteriormente eu vou responder. Será que é um lado? Será que é o outro? Ou será que são os dois que estão certos? Porém, ambos os grupos colocam as suas definições em caráter extremista, faltando um equilíbrio até mesmo na visão que defendem, por falta, sabe do quê? Do conhecimento. Então nós vamos destrinchar isso aqui. Em 1 Coríntios 14, note que fala que há uma língua que não é compreendida pelos humanos, utilizada na adoração pessoal, no seu momento íntimo com Deus. Aqui eu estou falando de línguas espirituais, tá? E isso não é algo que está sujeito à vontade da pessoa em realizar ou não, mas se é um dom, é dado pelo Espírito de Deus para um propósito, naquele momento ali, é um momento de quebrantamento. É algo muito íntimo, muito especial e muito raro de acontecer. Vocês, na experiência que vocês têm com Deus, vocês sabem que ao longo da vida de vocês houve um momento especial, talvez único, ou que se repetiu pouquíssimas vezes, de um quebrantamento, de um toque especial de Deus em você, de uma ligação espiritual do seu espírito, da sua alma, com o Espírito de Deus. Algo que excede a questão frequencial de um idioma, entre aspas, humano. Depois vocês vão entender por que eu coloquei entre aspas, idioma humano. Agora, todo serviço, todo dom, ele tem que ter regras, ele tem que ter padrão. E Paulo fala isso nos versos 6 a 9. Então, uma mensagem que não se pode entender não edifica, não informa, não exorta, não traz conhecimento de Deus, do senso do pecado e do arrependimento. Logo, temos que ser claro na mensagem. E essa mensagem tem que ser centrada em Deus e na figura do Messias, Cristo Jesus. Muitas das igrejas pentecostais e neopentecostais, elas promovem até competições inflamadas pela emoção e vazias de sabedoria, de entendimento, de equilíbrio, para ver quem é o mais espiritual. Espiritual entre aspas. Inclusive, muitas não ordenam para cargos e funções administrativas ou liderança eclesiásticas se o candidato não for batizado, segundo eles, na visão que eles têm, batizado com fogo, batizado com o Espírito Santo. Isso é um erro muito grande. Eu já conheci diversas pessoas, por não ter esse dom, forem rechaçadas, impedidas de exercerem aquilo que elas foram chamadas por Deus. Porque alguém, num devaneio, numa loucura, instituiu que para exercer um cargo é necessário isso. Sendo que isso não há nenhuma base bíblica. Então as pessoas se sentiam mal por não conseguir exercer aquilo que elas tinham total capacidade, tanto do ponto de vista humano quanto do ponto de vista espiritual. Às vezes colocavam outra pessoa que não havia chamada ou que não tinha condições, quer de tempo, quer técnica, de exercer aquela função. Muitas das vezes nós observamos centenas de pessoas num culto e não seguindo a regra que falasse no máximo, né, três pessoas, com histeria e não havendo interpretação. E por que que não há interpretação? Porque em muitos casos, eu diria na maioria, aquilo é uma manifestação humana apenas, um efeito manada. E necessariamente a pessoa faz isso não é por maldade, mas porque ela foi instruída de forma errada e age segundo o grupo a qual ela pertence. Até mesmo as igrejas pentecostais ou neopentecostais que possuem essa visão falham porque elas não dão a ênfase primordial. E isso eu vou considerar a visão delas.
tendo o dom de línguas, tem que se haver dom de interpretação. E geralmente não há. É muito, mas muito raro isso acontecer. Fica um espetáculo de pirotecnia. Paulo também, ele fala em 1 Coríntios 14, sobre essas línguas também aqui. Paulo dá a dupla interpretação, o duplo sentido, tanto línguas espirituais quanto línguas, digamos assim, entre aspas, humanas apenas. Porque Corinto era uma grande metrópole, sendo então um grande porto e um entreposto comercial. Então Corinto era uma metrópole gigante, como se fosse algo dos nossos dias aqui, como um São Francisco na Califórnia, um Tóquio no Japão, um grande entreposto. Então esse dom de línguas tem sido incompreendido pelos sinceros irmãos da atualidade. Há mesmo quem afirme que os que não falam em língua estranha são crentes incompletos, cristãos de segunda classe ou coisas do tipo. Asseguram outros que a única prova de ser batizado com o Espírito Santo é falar a tal língua estranha ou língua dos anjos. Isso é um absurdo. Então a definição, segundo a própria Bíblia, o dom de língua é a capacidade de falar outra língua conhecida dos ouvintes para anunciar as boas novas da salvação em Cristo ao mundo. Isso no contexto Atos 2. Ali realmente fala de idiomas. Eu vou voltar aqui em 1 Coríntios, no texto que eu li. Vamos trazer aqui o entendimento de alguns versos aqui, em separado. No verso 2, ainda para quem entende esse dom apenas como línguas, idiomas, línguas estranhas, ou seja, incompreensíveis que não são a língua materna. O verso 2 em 1 Coríntios 14, Paulo já deixa a questão, porque o que fala em língua desconhecida não fala aos homens, e todo idioma, em essência, ele vai transmitir uma mensagem aos homens. Idiomas humanos fala para homens. A língua em espírito, aí fala a Deus. Por isso que Paulo, depois da vírgula, ele continua. Senão a Deus, ponto e vírgula, porque ninguém o entender. Ninguém o entender. Se fosse a questão de língua humana, por exemplo, a língua turca, a língua ucraniano, o tcheco, pessoas daqueles países vão entender esses idiomas. Mas Paulo fala porque ninguém é ninguém. Não é aquele grupo específico. Ninguém é uma abrangência maior. É ninguém. É nenhuma pessoa o entende. Em espírito, ainda Paulo fala, em espírito fala mistérios. Mas o que profetiza? O que é esse profetizar aqui? Não é uma questão de futuro ou de revelação em relação ao passado ou aquilo que ainda vai ocorrer. Aqui é a simples pregação do Evangelho. Isso já é a profecia. A maior profecia que existe é o Evangelho, o simples e puro Evangelho, para a construção, seja edificação, exortação e consolação. O que fala em língua desconhecida edifica-se a si mesmo. Aqui você pode interpretar das duas formas. Por exemplo, se há um culto nos Estados Unidos, idioma inglês, tem alguém lá do Japão, está orando a Deus em japonês, dentro da congregação ali, no meio dos irmãos, fala apenas para si, só ele vai entender, edifica-se a si mesmo. Mas aquele que profetiza, ou seja, proclama o evangelho, vai edificar toda a igreja. Também esse versículo 4 você pode colocar também no contexto de línguas espirituais. Aquele que está ali sintonizado na mesma frequência de Deus, edifica-se a si mesmo. Porque é algo íntimo, pessoal, particular da pessoa para com o Espírito de Deus. Verso 6. Também dupla interpretação aqui. E agora, irmão, se eu for ter convosco falando em línguas, que vos aproveitaria se não vos falasse ou por meio da revelação, ou da ciência, ou da profecia, ou da doutrina? Tanto a língua espiritual, que é algo pessoal, o uso é pessoal, o uso não é coletivo. O falar em línguas em espírito não é algo para a igreja. Eu não sei porque, da onde que tiraram que para fazer um ministério que é algo coletivo, você tem que ter, na visão deles, um dom que é estritamente pessoal. Não faz sentido algum isso. Tanto também na questão de idiomas humanos. Paulo ali falava em grego ali para os coríntios. E se ele viesse falando, por exemplo, em árabe, e aí? Que aproveito isso teria? Então, os dois sentidos. Mensagem tem que ser inteligível quando é coletivo. Pessoal, você com Deus, Deus ele é Senhor sobre todo o idioma.
Então ele vai entender. Aí Paulo fala a questão: se coisas inanimadas, flauta, cítara, tem que se formar sons distintos para que haja o quê? Um padrão, um código. Linguagem nada mais é do que isso, um código. Então tem que ser algo inteligível. Ainda Paulo fala que há muitas vozes no mundo, ou seja, muitos idiomas no mundo, e nenhuma delas é sem significação. E ainda Paulo fala o seguinte: mas se eu ignorar o sentido da voz, serei bárbaro. O que é esse bárbaro aqui? É todo aquele, na época de Paulo, todo povo, toda nação que não falava grego, era considerado bárbara. Versículo 13: por isso que fala em língua desconhecida, ore para que possa interpretar. Ou seja, a mesma pessoa. Aqui está falando em língua espiritual, porque a pessoa que fala, suponhamos aí, russo, ela vai interpretar o russo, aquilo que ela codificou em russo. Agora, no contexto que Paulo está falando aqui, se uma pessoa que fala russo veio aqui para o Brasil e ela está orando, e aí no sentido não pessoal, mas para o coletivo, ou seja, ela está ministrando para outras pessoas, que Paulo está falando aqui, entendo a necessidade que ela venha orar para que ela venha transmitir essa mensagem agora em português, ou então tendo o intérprete, para que venha fazer a transliteração, para que venha decodificar essa mensagem e passar de forma inteligível. Mas também o verso 14 dá a questão também como língua espiritual, uma língua que não se conhece, uma língua que é falada no céu. Daqui a pouco eu vou entrar nessa questão de línguas do céu. Ainda Paulo fala: se eu orar em língua desconhecida, o meu espírito ora bem. Ou seja, o espírito ora bem, o espírito. Então nós não podemos interpretar isso apenas: ah, não existe língua dos anjos, não existe língua espiritual, só existe dons humanos. Mas Paulo está falando: meu espírito ora. Tanto que Paulo, ele continua que fala assim, ó, no verso 15: que farei, pois? Orarei com espírito, mas também orarei com entendimento. Está vendo que Paulo dá dupla interpretação? Por isso que eu falei isso. Cantarei com espírito. Como é que canta com espírito? Existe o cantar no espírito? Sim, Paulo está afirmando aqui. Está vendo que existem manifestações humanas e manifestações espirituais. Os dois entendimentos, as duas práticas, tanto oração, quanto falar, quanto cantar, em entendimento e o espiritual. No verso 18, por isso que eu falei da questão da competição, para ver que, entre aspas, quem é mais espiritual. O entendimento é que é o seguinte. Quando Paulo fala: dou graças ao meu Deus porque falo mais línguas do que vós todos. Como que se discerne, para você passar para o seu próximo, se você interpretar isso aqui como língua espiritual, dentro desse contexto 18? Olha, eu falo quatro tipos de línguas angelicais diferentes. Qual que é o crivo? Qual que é o entendimento? Para saber esse som, esse fonema que está sendo ali colocado, está sendo pronunciado, pertence ao idioma angelical X, Y ou Z. Entende? Não tem como, por ser algo do céu, você não tem como separar se pertence à família celestial A, B, C ou Z. Não tem como. Então, Paulo, aqui no 18, aqui são só línguas humanas. Porque vamos ver, Paulo era um homem muito culto e ele falava o hebraico, por causa que ele era estudado dentro da escola farisaica. Ele estudou com os fariseus, na escola dos fariseus. Paulo, ele falava o aramaico. Paulo, ele falava o grego. Paulo falava o latim, cidadão romano. Paulo falava o árabe. Então, por isso que ele fala aqui no verso 18: dou graças ao meu Deus, porque falo mais línguas do que vós todos. Tanto é que Paulo foi colocado como apóstolo dos gentios e escrevia para vários locais diferentes no mundo antigo. Nações com outra cultura, com outro idioma, distantes entre si. Bem, eu poderia fazer essa comparação verso a verso, mas eu vou cessar por aqui, vou continuar o estudo, porque eu vou voltar nesses versos agora, mas trazendo a definição, o contexto e a interpretação aqui de cada versículo, porque eu quis voltar anteriormente, fazer da forma que eu estava fazendo, para você ver que existe a dupla interpretação em 1 Coríntios 14, ok? Agora nós vamos continuar aqui o estudo. Em Mateus 28, 19, 20, diz assim: que devemos ensinar as pessoas a guardarem todas as coisas. Então, observem que para ensinar é indispensável conhecer a língua falada do estrangeiro.
O evangelho teria que ser espalhado em todas as nações. Então, a manifestação do Espírito é concedida a cada um, visando a um fim proveitoso. Isso está em 1 Coríntios 12, 7. Então, nós podemos concluir que o falar em língua tem que ter uma utilidade, tem que ser ao menos inteligível, ou seja, compreensível. Essa experiência autêntica, ela aconteceu com os discípulos por ocasião do Pentecoste. Então, lá em Atos 2, mostra que o dom de línguas foi dado para evangelizar. O verso 6 de Atos 2 declara que cada um ouvia falar na sua própria língua, e o verso 8 confirma: e como os ouvimos falar, cada um em nossa própria língua materna? E pela terceira vez exclamaram os estrangeiros: como os ouvimos falar em nossa própria língua as grandezas de Deus? Verso 11. Então os apóstolos não tinham tempo e nem uma escola para aprenderem todos aqueles idiomas. Houve uma necessidade de pregar o evangelho, por isso o Senhor deu-lhes o dom. Note que os discípulos não falaram palavras ou sílabas sem sentido. Eram compreendidos em outros idiomas. Há dois aspectos importantes ao analisarmos o dom de línguas estranhas, ou seja, idiomas, língua estrangeira de fora, de outro local que não é a língua materna. Então nós temos: 1. Temos um propósito de evangelizar os estrangeiros. A finalidade era a edificação dos crentes e o desenvolvimento da causa de Deus. 2. Foi compreendido por todos. Não eram expressões ininteligíveis ou que proviam de algum êxtase sentimental descontrolado. Tanto que isso deu fruto. Essa manifestação de Deus, esse milagre lá de Pentecostes. Atos 2, 22, 36 fala que a pregação de Pedro, que centralizava-se em Jesus, e no verso 41, a gente observa que esses resultados vieram, converteram e batizaram-se 3 mil pessoas. Agora, voltando lá em 1 Coríntios 14, no verso 6 a 9, Paulo ele continua enfatizando a necessidade de expressar-se de maneira inteligível em comparação com o dom de línguas espirituais, que é para si. Vocês têm que entender, dom de línguas não é algo coletivo, é apenas um dom pessoal, você e Deus. Dom de línguas como idiomas, algo coletivo, para a obra missionária, para evangelismo universal. Então, concluindo, nós podemos dizer que o dom de línguas é um dom válido desde que a língua seja inteligível, isso coletivamente, compreensível. Este dom não pode ser usado para orgulho pessoal. O dom de línguas é concedido para evangelizar outras pessoas de outras nações que não conhecem a Cristo. Entrando agora mais profundo na questão das regras, ela estabelece seis regras para a questão de dom de línguas. 1. No máximo três pessoas devem falar. 2. E isso sucessivamente, no verso 27 de Coríntios. Isto é, um de cada vez. E não aquilo que a gente vê em muitos cultos, 10, 20, 30, centenas de pessoas falando numa só vez, e ainda assim não são idiomas humanos, são a língua espiritual. Isso se a gente for considerar que a maioria, quando a gente vê essa questão, não é algo genuíno. 3. Deveria haver tradutor. 4. É entendido por todos. E o intérprete, ele fala de algo inteligível, que seja passível de tradução. 5. Edifica a igreja. 6. É enriquecido pelo amor. Então, os cristãos de hoje ferem essas seis regras frontalmente. Em muitas congregações, por exemplo, há certo número de pessoas e todos querem falar ao mesmo tempo. Não pode haver intérpretes, porque os que falam não sabem o que estão falando. E aí nós vemos uma observação. Ok, Júlio. Então, se é o dom de línguas, que ele tem essas duas interpretações e ambas existem, ambas são válidas e ambas são genuínas, de tanto dons de idiomas humanos quanto dons em relação à língua espiritual. Agora, em relação à língua humana, idiomas, por que utilizar o dom de língua no Brasil se todos falam português? É uma boa pergunta. É verdade que, por exemplo, há estrangeiros que não compreendem o português e que visitam o Brasil, e por isso eles precisam ser ensinados sobre o Evangelho no idioma que eles conhecem. Então, no verso 33 de 1 Coríntios 14, diz:
que Deus não é Deus de confusão, e sim de ordem e paz. Então o que nós podemos dizer aqui é o seguinte: eu já ouvi pessoas que me disseram, de fonte bem confiável, que estavam em um culto e existia um estrangeiro dentro do culto. Esse estrangeiro era um polonês. E Deus, ele abriu a uma pessoa ali o dom de línguas como idioma, e aquela pessoa nunca havia falado o polonês, era um brasileiro, nunca tinha estudado o polonês. Deus, ele concedeu àquela pessoa para que falasse o polonês e entregasse uma mensagem àquela pessoa. Ou seja, um momento especial, uma situação especial, uma causa especial, com uma função coletiva. A obra de Deus sempre se caracteriza pela calma e a dignidade. Havendo muito barulho, há um choque para os sentidos, porque falta discernimento e equilíbrio. E o equilíbrio é requisito para essas questões. Lembrando que o fato de se falar em línguas, tantas humanas quanto as espirituais, não é prova de ser batizado com o Espírito Santo. A Bíblia apresenta diversas pessoas que receberam o Espírito Santo, contudo não falaram em outras línguas. São elas: os samaritanos, Atos 8:17, Maria, Lucas 1:35, Estevão, Atos 6:5 e 7:55, Gideão, juiz de Israel, em Juízes 6:34, Sansão, outro juiz, Juízes 15:14, Zacarias, pai de João Batista, Lucas 1:67, Bezalel, em tempos remotos, Êxodo 31:1-3, a mãe de João Batista, Isabel, em Lucas 1:15, os sete diáconos, Atos 6:1-7, e também Jesus, o Messias, no momento do batismo. Inclusive, nós vemos que Jesus nunca falou em línguas. Será que ele não tinha o Espírito Santo? Claro que tinha. Então ele não usou este dom porque não teve necessidade, não havia necessidade. Então exigir que todos os irmãos falem em línguas é querer dirigir o Espírito de Deus. É ir contra a soberania do Espírito Santo, pois somente ele é quem distribui os dons como ele quer. 1 Coríntios 12:11. O termo língua dos anjos só aparece em 1 Coríntios 13:1. Quando Paulo assim diz: ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, e não tiver amor, assim serei como o bronze que soa, ou como o símbolo que retine. Paulo está apenas salientando que mais importante do que falar a língua dos homens e dos anjos é ter o amor. No entanto, há um segredo nisso aqui, que Paulo fala e mais adiante abordaremos. Observe que sempre que os anjos se comunicam com os homens, falam o idioma dos homens. Há um segredo nas línguas humanas também. E muitos dos irmãos tradicionais ignoram isto. Eles entendem o trecho de 1 Coríntios 13:1, onde Paulo fala que, ainda que eu falasse a língua dos anjos, onde o termo que Paulo utiliza como o ainda que eu falasse a língua dos anjos é como se fosse ainda que eu tivesse 4 metros de altura, ainda que eu recebesse algo muito grandioso, mas que não existe, sendo algo hipotético apenas. Mas está errado. Os dois extremos, tanto dos pentecostais e neopentecostais, por faltarem peças. Então, exemplos de anjos que falaram na língua humana para as pessoas, ao transmitir uma mensagem. Nós temos os anjos de Ló, em Gênesis 19:15, quando visitaram a Ló em Sodoma. Anjos que falaram a língua dos pastores, Lucas 2:8-14. Falaram a língua de Maria, Lucas 1:26-28. Agora em Marcos 16:17 diz: esses sinais hão de acompanhar aqueles que creem em meu nome, expelirão demônios, falarão novas línguas. O que significa falar uma nova língua na Bíblia? O texto original grego responde: língua, idioma. Não algo sobre-humano. Não há aqui um qualificativo. Lucas usa o termo heteroglossa, línguas diferentes. O termo glossa, do grego, ele aparece 50 vezes no Novo Testamento, no sentido de uma língua literal como órgão, ou seja, idioma de um povo, tribo, etnia e nações. Agora, sobre esse texto que eu li anteriormente em relação a Marcos 16:17, quando Cristo fala que em meu nome falarão novas línguas, no grego, prestem bem atenção, há duas palavras diferentes para descrever essa questão de nova língua: neós e kainós.
Neós é o novo no sentido de tempo, algo recente, algo que não existia antes. Já Kainós é novo na forma, ou seja, na qualidade, algo que já existia. Vou dar um exemplo para você. A pessoa que ela tinha um carro 81 e trocou por um carro 2011, para a pessoa que comprou o carro, é novo. Significa novo na experiência, porque o carro já existia. Assim é o dom de línguas. Para a pessoa que aprendeu a nova língua, é kainós. Mas o idioma já existia, já era algo falado por um grupo de pessoas, por uma nação, por uma etnia, por uma tribo. Só para a pessoa que aprendeu o novo idioma, que é algo realmente novo, kainós. Então, em Marcos 16, 17, a palavra grega usada é kainós e não neós. Isso significa que Jesus prometeu aos seus discípulos falarem novas línguas que já existiam e não uma nova língua desconhecida até então. Isso aconteceu em Atos 2, no dia de Pentecostes. Há também uma outra razão que o dom de línguas é dado. Na lei está escrito: aos homens de outras línguas e por lábios falarei a este povo, e ainda, apesar de tudo, eles não vão ouvir-me, diz o Senhor. A língua são um sinal, não para os crentes, mas para os incrédulos. 1 Coríntios 14, 21, 22. Então, esse sinal para os descrentes não são questão das línguas espirituais, o falar em mistério. Por exemplo, eu vou dar um contexto para vocês. Isaías, capítulo 28, de 9 a 13. Os assírios atacaram os israelitas falando uma língua estranha, que era o assírio. É esse o contexto aqui de 1 Coríntios 14, 21, 22. Então, por exemplo, o que Cristo está falando, voltando ainda em Marcos, é alguém que nunca falou, por exemplo, dinamarquês, e por uma necessidade, alguém da Dinamarca. Aí se fala o dinamarquês ali para se entregar uma profecia que é o evangelho. Sobre falar em línguas, tanto no contexto humano como espiritual, não é selo e nem maturidade espiritual. Muitos dos coríntios falavam em línguas, mas Paulo afirma que eles foram bebês em Cristo. Está em 1 Coríntios 3:1. Então nós temos a xenolália, que é um idioma conhecido dos homens, que em algum lugar na Terra é falado, e a glossolália é um idioma, uma linguagem que é comunicação espiritual. Agora, aqueles que entendem que só há o idioma humano, eles argumentam, eles fazem as seguintes argumentações que são interessantes. Como, por exemplo, se as línguas espirituais são idiomas, porque elas são repetidas na mesma sequência, já foi feito estudos, por exemplo, atentem-se nisso, com gravações de pessoas das áreas de linguísticas, neurolinguística, analisou-se que não existia nenhuma estrutura sintática, nenhuma partícula, por menor que seja, de sentido. Gravações essas feitas com quem supostamente estava falando línguas espirituais. Essas línguas espirituais foram gravadas e objeto do estudo, elas são extremamente parecidas com a língua mãe do falante, tanto em relação aos padrões, ao fonema, ao subconjunto da língua, as pausas respiratórias, o ritmo, tudo se assimilava à língua mãe, que vinha algo bem limitado do aparelho vocal da língua mãe. Então, por exemplo, alguém aqui no Brasil que fala português, quando ela vai falar em línguas espirituais, não existem fonemas estranhos ao português. Inclusive, o estudo, ele fez uma comparação que esses fonemas são comuns do português, como se fossem bebês que estão aprendendo a falar. São fonemas comuns. Testes feitos com líderes religiosos, com a língua espiritual, demonstraram que quando eles foram ouvir as gravações de quem falava supostamente a língua espiritual, eles reconheceram ser a língua dos anjos, porém dentro de uma diagramação de uma língua já nativa. Aquilo se demonstrou uma livre vocalização. O que eu posso falar aqui sobre esse estudo e sobre essa argumentação sobre repetição? Bem, sobre esse estudo,
a gente tem que colocar que a manifestação dos dons de língua espiritual, infelizmente, ela foi banalizada. Eu diria que a maior porcentagem dessas manifestações não são genuínas. Então, o objetivo do teste mostra claramente para mim aqui, não foi algo, uma gravação de algo que ocorreu de forma genuína, que demonstrasse exatamente o fenômeno, mas dentro de uma manifestação pessoal, consciente, com ênfase no emocional, naquilo que eu falei, no efeito manada. Com relação a, supostamente também, a língua, ela tem relação com a língua materna, ou seja, a língua espiritual tem um... Por exemplo, quem fala supostamente aí língua espiritual nos Estados Unidos vai ter o padrão ali conforme o inglês, falado nos Estados Unidos. No Japão, idem, e assim vai. Mas por que isso, Júlio? Por que que tem essa similaridade com línguas humanas, supostamente, entre aspas, humanas aí, entre aspas, aqui de baixo, entre aspas, aqui da Terra, com as línguas espirituais? Prestem bem atenção, agora vem o ponto-chave que eu prometi desde o início do vídeo. A gente tem que entender o início, aí que muitos irmãos tradicionais falham ao interpretar que não existe língua espiritual, que só é língua dos homens. Deixa eu só fazer uma pergunta que vai quebrar o argumento. O que é uma língua humana? De onde surgiram as línguas humanas? Ah, não falam da origem, né? Coloca tudo como se tivesse originado aqui na Terra de forma espontânea, livre, da vontade humana. Será? Será que a Bíblia mostra isso? Vamos então. Qual que é a primeira língua falada na Terra? Bem, primeiro idioma ali da época da Era de Noé, da Era de Atlântida, do mundo antediluviano, era algo muito próximo ao paleo-hebraico. Era a língua macro, universal da época, onde que todos falavam uma só língua. Isso está lá em Gênesis 11. Os tradicionais não gostam de ler sobre Gênesis 11, sobre a Torre de Babel. Agora, até o paleo-hebraico, que eu falei que era muito próximo, né, não é ainda 100% paleo-hebraico, que era falado pelos antigos hebreus. Mas esse paleo-hebraico, ele teve a sua raiz, sua essência, retirada da antiga língua antediluviana, que era a língua falada nos céus. É uma espécie de hebraico, mas nem esse paleo-hebraico manteve isso 100%. Porque ele foi alterado em alguns pontos, mas muito da raiz do paleo-hebraico manteve isso. Então todos os anjos, eles possuem uma frequência específica, como uma estrela. Então nós vemos que Paulo mesmo, ele fala em Coríntios, que uma é a glória do sol, e outra a glória da lua, e outra a glória das estrelas, porque uma estrela difere em glória de outra estrela, ou seja, cada estrela tem a sua glória, tem a sua frequência. Que isso quer dizer? Que estrelas estão ligadas a anjos, e esses anjos eram líderes de tribos e nações. Possuíam seu idioma, cada anjo. Então eles podem sim falar telepaticamente, mas não significa que eles não usam a linguagem. Eu estou falando aqui de línguas nos céus. Tanto que na cultura hebraica tem um entendimento, uma tradição, que Deus, ele, quando foi criar o mundo, este mundo, Deus, ele se usou da palavra, ok, mas se utilizando de letras. E aí todas as letras se apresentaram a Deus, como se fossem ali entidades, trazendo um argumento. E entre todas as letras, Deus analisou e viu que a letra que trouxe o melhor dos argumentos era a letra Beit. E por isso ela foi colocada no início da Torá, na palavra Bereshit, início, princípio, mostrando então as linguagens celestiais. Eu falei então no respeito do paleo-hebraico, mas não é só o paleo-hebraico, tem também o enoquiano. Enoquiano é uma linguagem também antiga, derivada dessa língua primordial, que era a língua que Adão falava. Sim, Adão, ele tinha sua linguagem, a linguagem primeva, e dessa linguagem derivou-se o paleo-hebraico e derivou-se o enoquiano. Esse enoquiano ainda hoje ele é utilizado por magos, pessoas ligadas ao ocultismo, de grande patente e desenvolvimento no ocultismo,
para se fazer mantras, orações, versos, encantamentos. O enoquiano era o idioma que Enoque utilizou para conversar com os anjos. Você vê isso no livro de Enoque, quando Enoque conversa com Uriel, entre outros anjos. Agora, o episódio de Babel, em Gênesis 11, ele traz uma grande decodificação para a gente. E era toda a terra em uma mesma língua e de uma mesma fala. E aconteceu que, partindo eles do Oriente, acharam um vale na terra de Sinar e habitaram ali. E disseram uns aos outros, eia, façamos tijolos e queimemo-los bem. E foi-lhes o tijolo por pedra e o betume por cal. E disseram, eia, edificamos nós uma cidade e uma torre, cujo cume toque nos céus, e façamo-nos um nome, para que não sejamos espalhados sobre a face de toda a terra. Então eles estavam indo contra o mandamento do Senhor, que é o quê? Se espalharem, encherem toda a terra. Esse cume chegue até os céus, tire da sua mente uma torre muito alta, que tem que tocar o firmamento, quer o firmamento físico, o domo, quer seja o campo eletromagnético, ou até mesmo nuvens lá no céu. Não tem nada a ver com isso aqui. A Torre de Babel nada mais é do que um Stargate, um portal dimensional. Aquilo que, usando uma tecnologia similar, mas um conceito muito diferente, nós conhecemos hoje como CERN. Então desceu o Senhor para ver a cidade e a torre que os filhos dos homens edificavam. E o Senhor disse, eis que o povo é um, e todos têm uma mesma língua. E isso é o que começam a fazer, e agora não haverá restrição para tudo o que eles intentarem fazer. O que era de tão grave assim, se fosse apenas uma reunião de pessoas, ou uma construção de uma cidade, de uma civilização? A grande questão é que eles estavam abrindo portais dimensionais, tanto para entidades interagirem e acessar essa dimensão aqui, esse reino onde nós estamos, como eles irem para outras dimensões. Esse era o grande problema. Continuando o texto, eia, desçamos e confundamos ali a sua língua, para que não entendam uma língua do outro. Assim o Senhor os espalhou dali sobre a face de toda a terra, e cessaram de edificar a cidade. Por isso se chamou o seu nome Babel, porquanto ali confundiu o Senhor a língua de toda a terra, e dali os espalhou o Senhor sobre a face de toda a terra. A chave aqui está no versículo 7 e 8. Confundamos ali a sua língua. Quem confundiu? De onde que surgiu as línguas humanas? Um fenômeno espiritual. O texto fala, eia, desçamos. Aqui são os 70 Elohim. Anjos ainda fiéis para com Deus. Chefes de nações. Esse entendimento tem desde a questão da Bíblia, quanto a questão também da mitologia, da cultura cananita. Eles entendiam essa questão dos 70 Elohim. Então, esses 70 Elohim, eles desceram, repassaram a sua língua para os homens, ou seja, abrindo a mente, o cérebro como antena, passando algo frequencial. Eles se 70, chefes de nações, cada um já tinha a sua língua. Nós podemos observar isso no Targum e também no livro de Jazá, porque na Bíblia há muito pouco sobre isso. Então essa é a questão da Torre de Babel. E o verso 8 que diz assim, assim o Senhor os espalhou dali sobre a face da terra. Qual que é o entendimento aqui da Torre de Babel que as pessoas têm? Que a partir do momento que cada um já não conseguia compreender a si, partindo-se disso, andando a pé, cada um buscou seu rumo. E cada um foi buscar outras regiões distantes, de acordo com a similaridade linguística ao qual um ainda poderia compreender um pouco mais o outro, ainda ter uma certa compreensão um do outro. E assim foi se formando nações, e por aí vai, e os grupos linguísticos. Mas não! Eu estou estudando muito sobre os aborígenes australianos, as suas mitologias, a sua astronomia, e tem muita coisa interessante. E eu até coloquei isso no vídeo Pilares e Colunas da Terra, que está aqui na capa principal do canal. Os aborígenes australianos falam o seguinte, olha, viemos da África, nós estávamos na África, nós fomos para a Mesopotâmia, nós fomos construir uma grande torre. E nós entramos no arco-íris e nós viemos parar rapidamente aqui na Austrália. Sim, por portal dimensional.
por linhas do campo magnético, através da Torre de Babel. Sabe o que aconteceram? Esses povos na Torre de Babel, eles estavam tentando fazer uma rebelião e entrar na dimensão de Deus. Muitas séries da Netflix, muitos filmes mostram essa questão aqui de portal dimensional. E você precisa ter alinhamento astronômico, você precisa ter data, rituais, e isso é algo muito complexo, e que tudo tem que ser milimetricamente feito, respeitando cada vírgula, cada ponto, sem nada ficar faltando, e tudo na ordem correta. É como uma senha de banco. Se a sua senha do banco for 1, 2, 3, 4, 5, 6, e eu usar 1, 2, 3, 4, 6, 5, eu não vou conseguir. Eu usei os mesmos números, mas a ordem não foi a mesma. Tem que ser preciso, um alinhamento ali preciso. E eles estavam, todos esses povos, liderados por Nimrod, querendo uma rebelião contra Deus. Eles esperavam chegar naquele local e aí os anjos, esses 70 Elohim de Deus, vieram, alteraram as coordenadas, isso é algo magnético, através das linhas do campo magnético. E aí cada povo, todos eles ali, querendo chegar na dimensão de Deus, eles ficaram ainda na Terra, porém, conforme a distribuição dessas linhas magnéticas, foram espalhados por toda a Terra. Ou seja, na hora que o portal dimensional, eles terminaram de chegar, eles não chegaram na dimensão de Deus. Mas cada um foi levado para um ponto diferente na Terra. Assim, os aborígenes australianos chegaram na Austrália. Então, o que ocorreu foi algo mais high-tech, mais tecnológico. Se você for pegar a própria arqueologia e a própria antropologia, não vão conseguir trazer respostas de como os australianos pararam na Austrália, de quando eles chegaram lá e como eles chegaram lá. Assim como muitos povos da Terra, se você for perguntar essas culturas antigas, como que eles chegaram ali naquelas ilhas, também na Polinésia, na Micronésia, em lugares remotos da Ásia, a mesma coisa. Eles viajaram pelas linhas do campo magnético, por esses pilares e colunas da Terra, pela Bifrost, pela Ponte Arco-Íris, que agem como portais dimensionais, ao melhor estilo Thor. Quem assistiu o filme Thor, o primeiro, o segundo, Ragnarok, é exatamente aquilo dali, não é o fruto de ficção científica, fruto de uma mente muito brilhante, mas são registros que eles têm do mundo antediluviano, de pós ali o dilúvio, e também da mitologia nórdica. Vai explicar exatamente essa questão dessa árvore, dessa Yggdrasil, dos seus galhos e dos seus ramos. E então, cada um desses Elohim, desses 70, separou 70 nações. Por isso que você observa em Gênesis a questão de 70 nações primordiais, conforme os líderes das 70 nações celestiais, cada uma com sua cultura, com seu idioma. Lá no céu, existe um idioma universal, que é aquilo que Adão falava. Próximo ao enoquiano, próximo ao paleo-hebraico. Apocalipse fala de povo, língua, tribo e nação. Uma das características para você ter essa questão de povo, tribo e nação está vinculada com idioma. Você não pode desassociar isso. Então Deus, o grande segredo está aqui. No dia de Pentecostes, ele reverteu aquilo que ocorreu na Babilônia. Os homens, eles tiveram sua mente aberta por esses anjos no momento que eles passaram por dentro dessa linha do campo magnético. No conceito heliocêntrico e naquilo que é mostrado nos filmes de Hollywood, eles mostram como se fosse um buraco negro, né? Tem muito terraplanista que fala, não, buraco negro não existe. Existe. Não no conceito heliocêntrico. Existe outro modo de entender dentro do modelo terraplano, inclusive faz muito mais sentido. E está alinhado com aquilo que a Bíblia e as culturas antigas já apontavam. Então, o que é um buraco negro? É um portal dimensional, mas é você viajar por dentro da linha do campo magnético. Esses Elohim, eles alteraram a matriz genética do ser via linha do campo magnético. Então, Deus ele usou esse mesmo processo, porém de forma reversa, através de frequências, em Pentecostes. Por isso que os discípulos falaram que era o quê? Línguas repartidas como fogo, ou seja, como plasma.
O que ocorreu em Babel foi um contraponto, onde Deus confundiu ali as línguas para espalhar os povos. Agora, através do mesmo efeito, pela comunicação, para agregar os povos no mesmo espírito, levando o evangelho para a diversidade de nações. Lembre, foi Deus que criou as línguas, Deus que criou esses Elohim, Deus que criou as nações, Deus é Senhor sobre toda a língua. E no dia de Pentecostes, Deus não fez as pessoas ali falarem o palebraico, ou o enoquiano, ou a língua ali de Adão, mais pura. Essas pessoas ali, os discípulos que falaram sobre o nome de Deus e as grandezas, elas não falaram de Yahushua, elas não falaram de Yah, elas não falaram o palebraico. Essa questão desse hebraísmo que você tem que falar o nome de Deus de uma certa forma, o que aconteceu no dia de Pentecostes, refuta por si só essa questão de falar o nome de Deus ou de Cristo em hebraico. Mas as línguas faladas ali foram das pessoas de diversas nações que vieram a Jerusalém. Lembrando também que esse palo hebraico, o hebraico que era mais próximo à língua original, não é mais falado, é uma língua morta. O hebraico que era falado na época de Moisés, ele já não existe mais. Então essas pessoas elas têm que tirar dessa questão de nome mágico de Deus. Deus é Senhor sobre toda a língua, sobre toda a nação. E essa questão que você tem que aprender a falar hebraico, que você tem que ser agora, se converter ao judaísmo, para você ser alguém especial perante Deus, não. Deus é Senhor sobre tudo. E Ele criou tudo isso. Não existe uma classe superior, uma língua superior. Inclusive, quando nós retornarmos para a casa do Pai, nós vamos voltar à nossa família celestial e nós vamos falar sim a língua macro lá, a língua geral dos céus, mas nós voltaremos a falar a nossa língua da nossa família celestial, da nossa nação celestial. De uma forma original, aqui que os irmãos tradicionais erram. Toda língua humana tem uma origem celestial, tem uma origem angelical. O próprio exemplo de Babel já mostra isso aí. Se você for pegar, por exemplo, as línguas que nós falamos hoje, são desenvolvimentos de línguas mais antigas. O português veio do latim, do espanhol, do provençal. O português que é falado hoje já tem aí uma vertente com muita coisa de línguas africanas, tem muita coisa de grego também, muitos termos. Algumas coisas de francês são misturas de línguas. Mas se você for retrocedendo, houve depois ali de Babel 70 línguas, que por causa desse episódio de Babel, e essas 70 línguas têm a ver com 70 Elohim, com as línguas que eles falam, com as frequências ali. Por isso que Paulo fala em 1 Coríntios capítulo 13, ainda que eu falasse a língua dos homens e a língua dos anjos, os irmãos tradicionais falam nisso, existe sim a língua dos anjos, que são as línguas que esses anjos já possuem lá no céu, conforme as suas frequências, aquilo que Deus fez para cada um deles. Então sim, existem as línguas espirituais, aquilo que as igrejas pentecostais e neopentecostais chamam de batismo no Espírito Santo, mas nem tudo aquilo que se fala que é batismo é verdadeiro, muitos agem pela emoção. Ah, Júlio, quanto à repetição, por que se é uma língua, por que tanto fica repetindo? Sabe por quê? Isso está ligado pelo próprio poder, pela energia, por esse Espírito de Deus que age sobre a vida da pessoa, intensificando a frequência, a vibração e a energia. Então aquilo é como se fosse algo frequencial, vibracional. Tem a ver com frequência, tem a ver com vibração. Por isso que às vezes, em uma língua genuína e espiritual, há a questão da repetição. Então essa língua espiritual são coisas secretas entre você e Deus, coisas íntimas onde Deus trabalha e te edifica sem quebrar a questão do cálice do esquecimento. Voltando a Atos 2, essa linguagem dos discípulos são idiomas. Deus abriu a mente deles, a Bíblia fala isso, né? Abriu-lhes o entendimento, falaram fluentemente, as pessoas ouvindo em sua língua materna se converteram. Então o Evangelho, ele é essa profecia narrada por Paulo ali,
em 1 Coríntios 14, que é atemporal. Agora, se tudo isso não tiver a caridade, o amor, tudo isso é vão, pois são dons que nós já naturalmente já temos. Isso tem a ver com algo da pré-existência, essas línguas dos 70 anjos. E isso é algo que é utilizado conforme a necessidade ali do local. Inclusive, essas línguas espirituais, essas línguas de fogo, elas se dão através dos chakras, do coronário e do laríngeo, onde vêm essas línguas de fogo e a ligação do corpo com a alma e o espírito, que adentra em nossa parte superior, que se mescla ao biocampo magnético. Então os chakras ali se abrem para receber essa energia do espírito. A própria questão de receber uma coroa como galardão já é um símbolo do chakra em relação ao chakra da coroa, é o Keter. Inclusive, pessoal, para vocês terem uma ideia, há casos, tá, científicos narrados, por exemplo, uma pessoa por nome de Tony de Coria, que ao usar um telefone público, ele foi atingido por um raio no rosto e sem nunca ter tocado na vida ou aprendido, começou, de um tempo depois, ele sobreviveu, se recuperou, ele começou não só a tocar piano, como também compor músicas, um dom muito apurado. Ou seja, algo na sua mente foi aberto. Lembra quando a gente fala que sempre o espírito é elétrico? Os dons também são elétricos. Eu vou dizer até mais, tudo é elétrico. Tanto é que o Tony de Coria, ele fez um concerto em uma das suas composições, o nome era chamado de Sonata Relâmpago. Também tem o Edwin Robson, que era deficiente visual, usava também um aparelho auditivo, já era um senhor de idade. Numa tempestade, ele se abrigou debaixo de uma árvore, foi atingido por um raio, depois ele se levantou, foi para casa, viu que tinha perdido o aparelho e, como que do nada, ele voltou a ouvir. Não só isso, como ele também voltou a enxergar. Os HQs, as histórias em quadrinhos, também trazem esse mesmo conceito em relação ao personagem Flash, personagem de Barry Allen, que, após o seu laboratório ser atingido com um raio, sempre tem essa questão, né, da energia elétrica. Esse é o verdadeiro batismo. Toda vez que você vê fogo na Bíblia, entenda eletricidade, plasma, energia. E aí ele ganhou seus superpoderes porque existiam produtos químicos ali e através dessa descarga elétrica aquilo foi fundido no seu corpo. Isso está falando aqui, em relação ao Flash, algo que eu vou trazer, vou fazer um mega documentário, eu estou bem atrasado porque eu tive sérios problemas no meu computador. E agora que eu estou recuperando essas questões, que eu vou mostrar como que o plasma interage com a matéria, como que o plasma ele transmuta essa questão, como que o nosso corpo será transformado pelo plasma no arrebatamento, como que o plasma gera os minerais aqui na Terra, como que o plasma tem uma simbiose com a água, quando a Bíblia fala que o Espírito de Deus, energia pura, pairava sobre a face das águas. Então vai ser um mega documentário, vai ser a parte científica disso. Hoje eu falei a parte metafísica disso. Eu vou embasar isso muito em relação à ciência, tá bom? Esse vídeo ficou um pouco longo, eu até queria falar um pouco sobre batismo, né, com fogo, batismo no Espírito, o que, que é. Eu vou fazer uma parte 2 disso aqui, tá bom? Será o DNA Responde 7, para que nós venhamos, então, adentrar na questão do batismo. Acho que devíamos orar juntos. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixei cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Oh, Jesus!
Como conseguimos falar todos esses idiomas? O Espírito Santo. Ele está conosco.